foi desenvolvida a ferramenta de controle de impedimento e suspeição de magistrados. Por meio do menu Regras de Impedimento e Suspeição, o usuário pode indicar os casos em que o magistrado é impedido ou suspeito de atuar no processo. Caso haja uma regra de impedimento e suspeição cadastrada, o ícone indicativo será exibido na listagem dos processos, no meu painel, nos detalhes do processo, no escaninho e na tarefa do processo. Clicando-se no ícone, são exibidas as ocorrências de impedimento e suspeição referentes ao processo respectivo. A inserção das regras aqui tratadas tem efeito meramente informativo, não impedindo que o magistrado indicado atue no processo às quais se aplicam.